Vamos lá, coxinha, vamos gravar que eu tenho que mandar isso ainda hoje. Vamos, é o jeito. Vou ter que mentir agora, bora. Atenção, senhoras e senhores. Eu agora vou chamar a este palco um dos maiores artistas deste Brasil. Vocês vão bolar de rir com esse grande poeta. Uma dupla da qual sou fã. Essa dupla maravilhosa. Caju e Castanha. Muito obrigado, Caju. Muito obrigado, Castanha. Obrigado. Beleza. Agora chegou dois homens bonitos aqui, cara. Mas olha, gente, prazer muito grande. A gente ficou muito honrado. Tá vindo aqui e participar aí com nossa amiga Mazã, que a gente já conhece, ainda da época do meu irmão, né? O Cajuzinho ainda não era nem vivo, mas... Eu quero registrar aqui o seguinte, eu conheci você e o Caju, que esse aqui é o Cajuzinho, né? É. O Caju do início da história está no andar de cima, né? Verdade. Com certeza feliz. Eu conheci exatamente, talvez vocês não saibam, num lugar chamado o Mangueiral, numa cidade chamada Jardim do Seridó. É. Então, o palco de vocês, fiquem à vontade. Vamos aplaudir mais uma vez. Vamos cantar. Obrigado. Eu vou visitar, olha a cidade de Campina. Essa cidade fascina quem chega nesse lugar. Eu vou visitar a cidade de Campina. Essa cidade fascina quem chega nesse lugar. E eu, Caju, vou te dizer, e desse cabo eu virei fã. E com meu amigo Amazonha eu vou botar pra quebrar. Olha, eu vou botar pra quebrar e lhe digo para você, e gravando esse DVD bonito de admirar. E gravando esse DVD e lhe digo com muito amor, é o DVD de humor que tá em primeiro lugar. É que tá em primeiro lugar, e quando perto do outro ganha, trouxe Caju e Castanha também pra se apresentar. E também pra se apresentar, você pode acreditar que esse Caju não foi nascido, essa gota foi espremida num tumor do aruá. E eu sabe lá o que eu digo, mamãe passa 9 meses em estado de gravidez pra ver o macaco cantar. Eu não digo mais de uma vez, eu quero lhe avisar, o povo de Siridó e na nega do peito só, e você hoje vai mamar. Mas não gula comigo não, que bata lilás, seu pandeiro, cabeça de maloqueiro, é pinico de vó mijar. E eu quero cantar maneiro. Não tá vendo esse caju? A cara do camarada fizeram de madrugada e não puderam terminar. A peranda, rapaziada, e o cabelo do senhor só vai com o ciscador quando a maçã comprar. E eu quero lhe avisar, esse caju namorou com uma galega em Goianas, uma menina bacana que é filha de um doutor. Mas um dia ela acertou pra dormir na casa dela, de noite foi beijar ela. O quarto da moça errou, quando ele se abaixou foi a banana do pai dela. Olha a batida do pandeiro, você pode acreditar, Castanha gosta de mãe, ai mãe gosta muito dele. Ele dá um abraço em mãe, mãe dá um abraço nele. Ele passa a perna em mãe, mãe passa a perna nele. Beija na boca de mãe, mãe chupa na língua dele. De noite tem um segredo, a minha mãe empurra o dedo no roi da goiaba dele. E eu quero dizer a ele, pra acabar de ajeitar, queira desconsiderar, não tá vendo esse caba? Esse daqui é Caju, agora pra completar, o meu nome é Castanha. Quando perde o outro ganho e quando chega outro gatar. Olha agora pra completar, e batendo no meu pandeiro, e eu sou lá de Pernambuco, daquele torrão de suco, daquelas terras de lá. E eu quero lhe avisar, eu quero cantar com tudo na boca desse pai budo, você hoje vai pegar. Aqui é bom, já nasce feito, e quem quer se fazer não pode. Quem aprecia pagode quer levar tudo direito. Quem ganha bem é prefeito, doutor é quem tem saber, maquiné quem sabe cozer. Cabelo é quem dá piolho, e quem tem os olhos anolho, namora e ninguém não vê. Eu quero dizer a você que já depois de eu me abusar, é lugar por rapo, é lugar por galo, rapo, rapa, bebo nem medo de estado, e a conta já quer me. Olha agora pra completar, mas não é brincadeira não, que ia depois de me abusar. Eu tiro a careta da cara, tiro a cara da careta, tiro a maleta da mala, tiro a mala da maleta, tiro a vareta da vara, a vara da vareta, a taleta da tala, junta a tala com a taleta. Em casa tem uma velha que tá de bucheia cega, tiro o sempre da bucheia, bota dentro da buchada, moça da bucheia, gorda, velha da... A buchada, buchu, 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 buchada, e olha a cameta, cara, e a tampa vai voar. Beleza, um abraço, gente. Fiquem com Deus. Obrigado, Amazã. Obrigado vocês. Obrigado, Amazã, um abraço. Valeu, muito obrigado, Caju, muito obrigado, Castanha.